É bom, Marcão! Ela su. Uma jump. Ah, garotão. Opa! Esquece elétrico. Perto de 4 quilos. Vamos lá. Não. Olha lá. Olha lá. Beleza. Tomara que não estoure na linha, né? Tá toda poída. Ui, rapaz, entrou na minha. Ui, também. Entrou assim e você tá vendo. Eu assistindo. É, assistindo a minha. Caramba. Tesão, hein, Arudão? Trabalhe. Não vai ter jeito. Todo o tempo do mundo. Vou ter que estressar ele um pouco. É bom, Arudão? Bom. Eu vi que parece que era faca. Era sua, era verde e amarelo. Muito peixe, hein? Nossa, tá bem lá. Peraí, quer ajuda? Oi, Ailton, segura! Segura, Ailton! É bom, segura o bichão. Saiu um bichão, pelo menos. Isso é bonito, 4, 5 quilos. Aqui acho que eu. Viu, rapaz? Era bom, hein, meu? Aqui, acho que aqui é o point deles. Aqui eu prendi bem a pressão. Ah. Depois que eu saí daquela praia, ela prendi mais. Eu falei assim, agora eu vou deixar ele ir. E tava tomando linha pra cá. Puxa vida, bonitão, hein? Vira pra cá ali. Aê! Vai pro rio, bichinho.
Tem mais ali esquema na prainha, você viu? Você viu quando coisou, bateu aí. Isso, lindo, vai com Deus. Puta que pariu, caralho! Não é grande não, hein? Tá com uma porrada mesmo. É bicho bom, é bicho bom, é bicho bom. Olha como tá uma linha. Cuidado, cuidado. Cuidado com o elétrico. Deixa eu passar por cima de vocês. Legal. Bom, hein? Esse bom, é bom, bom peixe. Nossa, que lindo peixe, meu. Não merece, porra. Deve estar bem travado, porque eu dei duas confirmadas nele. Eu senti que ele veio em direção do barco. Agora o Dodão foi mais esperto. Liberou linha e deixou ele. Nossa senhora. Peixe. Que lindo peixe. Esse bateu, né? Esse bateu. Esse mereceu. O peixe. Que lindo, Tuca. Que lindo, Tuca, meu. Lindo, lindo, Tuca na areia. Lindo, Tuca. Esquema bicheiro, viu? Bicheiro. Esquema bicheiro. Bonitão, aqui, hein? Esse é bonito. Quer que eu ajude? Tranquilo. Tranquilo. Aê, farroupilha. Toca aqui, Otão. Você tá nós dois, cara. Ai. Esse peixe é nosso, meu e seu. Beleza, é isso. Com certeza. Aí vocês dão 6 quilos. Vamos pesar? Beleza, deixa eu tirar a foto. Cadê? Cadê a maquininha lá? Isso, vira mais, vira mais. Vira. Só por causa do sol, senão vai prejudicar até a foto, tá? Peraí, peraí. Mais pro tua direita, Arudão. Direita aqui? Esquerda aqui? Esquerda? Não, não, esquerda. Calma, hein? Tá. Olha pra cá. Pronto. Isso, então segura, bichão! Não é grande não, mas é. Mas tá bom, puta merda. Esquema é gostoso. Deu pra caralho, onde que se vai? É. Não chupa as pedras não. É bravo, rapaz. É bravo, rapaz. É, puxa, segura, puxa. Então. É. Ih, ó. Peixinho brigador, né? Tuca. Tô saindo fora da espera. Belo Tuca, meu. Puta que belo Tuca, Eutão. É isso aí, garoto. Tá bem no pontinho. Lindo pato, meu. Vem, vem, vem. Come here. Não vai pular, não. Ah. Beleza. É, Rodão. É isso aí, Eutão. Solta o bichão que o bichão merece. Beleza, hein? Puta que pariu. Que lindo paca, é? Meu. Lindo paca. Não, não vai ficar deitado, não. Vai embora, vai. Esse aqui. Cochilando aí, não. Quem? Eu. Eu também. Você também vinha cochilando aí? Tamanho bom. Mais seus 3, 4 quilos. Olha, olha, olha. Tomando linha. Olha. Pequenininho desse tamanho, ó, tomando linha. Passou. Ui, aí não, aí não, aí não, é o contrário. É o contrário, Tuca. Aqui, ó. Vai, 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 vai. Aí não. Bobinho ele, Tuca. Vamos pôr aqui, filho, vai. Vai. Olha lá, lá.
dá uma segurada, né? Tá na máquina. Não vai o quê que não vai? Aí, Otão! Foi embora! Desculpa, Marco, eu queria soltar no ralo, mas se manda. Vai subir. Segura, Otão! Ixi! Minha linha foi toda nessa aqui. Olha lá o motinho, olha o motinho ali, ó. Viu, tinha um motor. Puta, que lindo, cara. O quê? Olha ele correndo, olha ele correndo. Vou pegar ele. Pega ele na corrida. Olha ele correndo ali, ó. Deixa eu pegar ele na corrida. Ai, graça, né? Tu, Camargo, ô, Yotão. Esse bicho aqui, ó, brigou mais do que esse grandão, você quer saber? Aqui, ó.